Hoje foi dia de voltar aos trabalhos na Assembleia Legislativa de Minas depois do período de recesso. A renegociação da dívida de Minas com a União foi um dos principais assuntos da primeira reunião do ano, que contou com a participação do governador Romeu Zema. Veja os detalhes na reportagem de Vinícius Angel. As reuniões do plenário foram retomadas com uma sessão solene, que também contou com a presença de representantes do Poder Judiciário, Defensoria Pública, Tribunal Eleitoral e do governador Romeu Zema. No discurso aos parlamentares, o chefe do executivo disse que confia no trabalho da Assembleia para a continuidade do desenvolvimento de Minas. Venho hoje participar da abertura do ano legislativo com uma esperança. Renovada para a pavimentação de um caminho de diálogo, união e respeito que vai acelerar a condução de Minas Gerais rumo ao desenvolvimento. Zema afirmou que nos seis anos de governo foi a primeira vez que se sentiu acolhido na Assembleia e elogiou o presidente da Casa, deputado Tadeu Martins Leite. A Assembleia Legislativa se tornou um ambiente mais acolhedor. E respeitoso, sem perder a sua capacidade de fiscalizar e acompanhar os atos do Poder Executivo. O governador também falou sobre a dívida de Minas com a União e a negociação em curso com o governo federal. Hoje, a maior preocupação que temos é na solução da dívida do passado, um problema que persiste. Reforço que, para o bem dos mineiros, é preciso uma solução mais rápida e definitiva para afastarmos qualquer risco de colapso do nosso estado. Atualmente, a dívida de Minas está em cerca de 160 bilhões de reais. Para conseguir pagar as parcelas, o governo do estado apresentou um plano para aderir ao regime de recuperação fiscal da União. O projeto causou polêmica, além do arrocho nas contas de Minas, estudos revelaram que ao final do regime, a dívida do estado estaria ainda maior. Em dezembro do ano passado, o senador mineiro Rodrigo Pacheco e o presidente da Assembleia, Tadeu Martins Leite, apresentaram uma proposta para que Minas não precisasse aderir ao regime de recuperação fiscal. Entre as alternativas, o repasse de empresas estatais como Semig, Copasa e Codemig para a União. Até abril, prazo dado pelo STF para o início do pagamento da dívida, os governos federal e estadual Precisam chegar a um acordo. O presidente da Assembleia afirmou que é necessário fazer uma reflexão sobre a situação financeira do Estado para garantir um futuro sustentável. Precisamos construir uma proposta que não deve ser vista como um ponto isolado no tempo, mas sim como um esforço coletivo e um marco que pode nos possibilitar uma gestão financeira mais equilibrada e, consequentemente, uma maior capacidade de investimento em áreas essenciais para o desenvolvimento do nosso estado. Ele também lamentou que o ano comece em Minas com problemas antigos. Os números demonstram o impacto das chuvas no nosso estado. São seis óbitos, mais de duas mil pessoas fora de suas casas, entre desabrigados e desalojados, 51 cidades mineiras em situação de anormalidade, sem contar com a situação de emergência em saúde pública que vivenciamos por causa do novo surto da dengue do nosso estado, infelizmente. Tadeu Martins Leite garantiu que o trabalho será árduo para melhorar a vida dos mineiros. Seguiremos comprometidos com o interesse de Minas e dos mineiros e trabalhando para o nosso estado trilhar o caminho do progresso e da prosperidade cada vez mais.